Fala galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Galera, eu quero pedir perdão por não ter gravado mais vídeos de FIFA, porque eu tava aí num momento aí, muito complicado, né, pra mim. Tava em missões aí, pra quem não sabe, eu sirvo o Exército Brasileiro aí. Eu tava muito ocupado esses dias, então vamos lá, galera, vamos recapitular o que a gente fez aí na nossa temporada, pra quem assistiu os próximos vídeos. E pra quem não assistiu, vai lá, assiste pra vocês entenderem aqui. Bom, vamos lá retomar. Aqui é onde a gente paramos. Temos esse jogo importantíssimo aqui contra o Milan pela Team Cup, que é a Copa Italiana. Vamos ver os campeonatos aqui que a gente está jogando, com as competições. Temos aqui a competição que é a UEFA Europa League. Então a gente tem que ganhar essa UEFA Europa League, muito importantíssima também, onde a gente vai pegar o Istambul. Aí a gente vai pegar aqui pela UEFA Europa League. Mas a gente já está classificado aí para a próxima fase, né? Aqui da UEFA Europa League. Já estamos com 9 pontos aqui na tabela. Então, o time que está em terceiro aqui, que é o Manchester, ele está com 2 pontos. Mesmo se ele ganhar os últimos dois jogos, ele não passa da gente. Então, isso é muito importante. Aqui os resultados, como você pode ver, no último jogo a gente ganhou do Manchester de 1 a 0. O jogo foi muito importante mesmo, aqui o placar de 1 a 0 que a gente ganhou do Manchester. Então, esse é um dos campeonatos que a gente está jogando. Tem aqui a Team Cup, que é a Copa da Itália, que a gente vai enfrentar o Milan agora. O agregado tá 1 a 1. O último jogo foi 1 a 1. Assista aí no último vídeo que saiu. E temos também o campeonato italiano. Vamos pegar o Sassuolo. É um campeonato que a gente está em primeiro aí com 28 pontos, importantíssimo. Aqui embaixo tá a Juventus, né? Juventus no campeonato tá muito mal, a Inter também, a Atalanta e o Milan também e a Fiorentina, né? Os times, eu não sei o porquê disso, mas estão muito mal mesmo no campeonato. O nosso jogador de destaque é o Diego Costa. O Diego Costa tá fazendo muito gol nesse campeonato, galera. Muito gol mesmo. Agora você me pergunta é sobre o elenco. Vamos ver como tá nosso elenco. No nosso elenco a gente tem o Diego Costa lá na frente e o Borré também no ataque. Um ataque poderosíssimo. O Diego Costa tá jogando muito, tá ajudando muito o nosso time. Temos também aqui o Semedo. Aí vocês me perguntam por que dessas contratações. Eu vou explicar isso para vocês. O Borré e o Diego Costa são as contratações que eu queria para esse time da Roma. E essas contratações são as contratações que eu fiz. O Semedo, o porquê que eu contratei o Semedo? O Barcelona tá numa fase muito ruim e tava liberando muito jogador. Então, o que que a Roma fez? A Roma foi atrás do Semedo, foi atrás do Barcelona e conseguimos contratar aqui o Semedo. O Pedro. Pedro que tá aqui como ponta, mas ele joga também no ataque. O porquê do Pedro? O Pedro tava jogando no Chelsea e o Chelsea também tava em fim de contrato com o Pedro. Então a Roma foi atrás do Pedro e contratou o Pedro. E para quem não sabe, essa contratação do Pedro aqui é uma contratação real, gente. Uma contratação real, não é só aqui do jogo. Então tá aí o Pedro da Roma. Temos o Fazio e o Vertotti, que são jogadores reais da Roma, na vida real mesmo, jogadores reais. O Kolarov e o Mancini também são jogadores da vida real do time da Roma. Aí temos aqui um Titi e um Meunier. O porquê do um Titi? O Titi também tá em fim de contrato aí pelo Barcelona, então a Roma foi atrás e eu contratei um Titi aí, importantíssimo aí no nosso time, um Titi. Na lateral direita temos o Meunier. O Meunier foi eu mesmo que fui atrás. Jogador muito bom também. E o Karius, para quem não sabe, temos aqui na nossa reserva de substituições, temos o Paulo Lopes. Só que o que acontece? O Paulo Lopes já tomou 7 gols na temporada. E o nosso Karius, ele tomou apenas 4 gols. Então o aproveitamento aí do Karius é muito melhor. Então o Karius, eu trouxe ele do Besiktas, um jogador da minha escolha mesmo que eu quis aí no nosso time. Aí você se pergunta por que eu contratei esses jogadores, o Karius, Meunier, Umtiti, sem medo, Diego Costa, Borré. Para quem não sabe, gente, a Roma, ela foi comprada por um norte-americano. E simplesmente eu inventei a história aí para que nossa Master League aqui, nosso modo carreira no FIFA, fosse sensacional. Eu investi aí 1 milhão no nosso time. Então, se você quiser pesquisar aí, pode pesquisar que é real isso aqui. Mas, pra mim, cara, isso aqui foi
importantíssimo aí pro andamento do time aí na temporada. Vamos ver aqui nossa reserva de substituições. Temos o Paulo Lopes, que é um jogador sim da Florentina. O Florenzi também, que é um jogador da. Perdão, da Roma. O Bruno Pérez, que é um jogador brasileiro também, ele é da Roma. O Marcos Alonso, essa contratação aqui foi uma contratação minha que eu trouxe do Chelsea junto com o Pedro. Temos o Ilharão. O Ilharão, eu tentei de tudo para tirar o Ilharão do Flamengo e consegui. Temos o Coman. Agora você se pergunta, você contratou o Coman por causa do Bayern de Munique, o que ele fez na final da Liga dos Campeões? Não, galera, eu não fiz isso. Para quem não sabe, eu contratei o Coman antes da final da Champions League e antes das semifinais. E temos aqui o Pellegrini, que é um jogador também aí da Roma. E aqui embaixo temos os nossos reservas. Todos esses reservas são jogadores sim da Roma, tirando o nosso Issoco, que é um jogador do River Plate, que eu trouxe ele. Ele estava à venda e eu também trouxe. Foi um investimento aí de 1 milhão, que está valendo muito a pena para o nosso time. Então, galera, se você não assistiu os últimos vídeos, assiste aí para você entender aqui o nosso modo carreira. Agora vamos aqui para esse jogo importantíssimo contra o Milan. No agregado do último jogo ficou 1-1, então a gente precisa ganhar esse jogo para a gente passar para a próxima fase aí da Copa Italiana. Então vamos lá, vamos jogar aqui na casa do Milan. Jogo muito importante, a gente precisa ganhar esse jogo. O time do Milan tá mal no campeonato, mas o último jogo que a gente jogou, a gente empatou. Que mostra também aí que eles não estão de brincadeira no campeonato. Então vamos para esse jogo. Jogo muito importantíssimo mesmo. Pessoal, tô pensando aí em mudar a formação, né? Formação da Roma. E também, galera, pensando em simular alguns jogos. Para quem não sabe, é muitos jogos, então vou ter que simular alguns jogos que não são tão importantes. Não é desmerecendo outros times, né? Mas eu vou ter que simular esses jogos, porque para quem não sabe, um time joga mais de 50 jogos, né, na temporada, então eu vou ter aí que simular alguns jogos. Bora, Diegão, bora, Diegão, bora, Diegão, bora, Diegão. Dali. Ah, velho. Seu passe sai. A gente tem que ganhar esse jogo, que eu acho que o empate ainda não nos favorece. Bora, Borré. Bora, Borré. Ai, faz. Vai, Diegão! Não, Diegão tocou pro Borré. Não, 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 doido. Eu vou botar o coma, velho. Tá, botar o coma. Tirar o Pedro. Coma que tá jogando como ponta. Não vamos desistir, velho. Não vamos desistir. Bora. Não, puta, velho. Poxa, mano. Time do Milan se classificou, velho, com empate. Não é possível. Puta que pariu, velho. Então tá aí 1-1, 0-0, mas ficou 1-1 aí fora no agregado. E o Milan se classificou porque ele fez um gol na nossa casa. Então, infelizmente, tivemos aí a nossa derrota, né? Seu objetivo era ser classificado para EFA e você fez mais ainda. Ainda mais, né? A diretoria está muito satisfeita com seu trabalho. Conseguimos pelo menos classificar para a EFA, né? Diego Costa foi cobrado por seu comportamento por outro jogador da Roma. A diretoria não
aprova o comportamento de Diego Costa e tenta imaginar por que você não estava lá para cuidar disso, em vez de outro jogador. Eita, Diegão. Diegão começou, tomou um FO negativo aí. Brigou com outro jogador da Roma. Vamos saber quem é, né? Vamos penalizar eles. Temos esse jogo aqui contra o Sassuolo, né? Que é o oitavo aí na posição aí da Serie A Team. Vamos simular esse jogo. Vamos lá. Vou tentar fazer gol. Só não podemos tomar gol. Boa, Semedo. Foi pra isso que eu te contratei, filha da puta. Filha da puta. Gol do Borré. Aos 17. Esse jogo vai sair goleado, hein? Aos 17, tá com 2x0. Isso foi pro segundo tempo com 2x0. Vamos lá, bora, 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 bora. Falta. Vamos tirar aqui alguns jogadores. Vamos botar o Arão no lugar do Fázio. E o Coman no lugar do Pedro. Vamos tirar o Borré, não. Fez um gol, né? Pelegrini tomou amarelo. Vertucci. Falta também. Vai ficar no 2x0 mesmo. Foi bom. Bom, nessa rodada nós tivemos aí a nossa vitória contra o Sassuolo. Vamos que o Atalanta perdeu, né? De 1x0. Juventus ganhou de 6x0. Goleou. O Napoli empatou. E a Fiorentina ganhou de 3x1 da Lazio. O Milan ganhou. O Milan tá começando a ganhar tudo agora. Vamos ver o que a diretoria mandou aqui pra gente. Exigimos uma vitória. Nem pense em perder o clássico contra o nosso rival Inter. A diretoria espera que você dê o recado ao time. Este provavelmente é o jogo mais importante do ano. Serviço técnico. Treino de atacante, plantação, ok. Serviço técnico. São os treinos, né? Então é isso aí, galera. Vamos agora para nosso próximo jogo aí contra o Istambul da Europa.